Soldante, filho. Tá começando a roncar agora. Esse carro tem mais de 200 passadas já, cara. Os caras tá podando a 44. Que Opala que pula mais de uns 6, mano. Não dá pra ver aqui. Ah, agora deu. Ah, tá gordo ainda. A terceira tá engolindo muito rápido. Vamos dar de quarta. Não dá nem pra ler direito a sonda. Dá uma de 3. E uma de só 4. pra gente ter o comparativo com a e uma de puxada 4 anterior. na sequência, né? Tá e bom. aí uma de 4, só pra gente ter a nova régua ali. Enche muito porque daí, rápido, se você puxar de 3 aqui e ele... Aí não vai saber, né, Ricardo? Você não vai saber se ele melhorou ou piorou. Travou, tá duro. Melhorou, né? O que a sonda veio? 8588. Ah, tá bom. De quarta, né? Ele vai afinando lá pro final. Quer mexer alguma coisa no ponto? Agora de combustível acho que tá bom, né, cara? Mexer, tá bom. Mas se você for puxar à noite, eu tenho que deixar mais gordo um pouco. Viu? Você prefere voltar ao que tava? Não, eu só iria mexer no ar um pouquinho. No ar? Você que manda, velho.